Olá, meu nome é André, seja bem-vindo aqui ao canal Meio Retrô, um canal eclético. Eu tô gostando das perguntas. Gente, graças a Deus a gente tem um compromisso aqui com a verdade, né? Não que eu não sem querer venha trazer informações erradas por fontes erradas, né? Isso acontece com qualquer um. Você está crente que aquela fonte é verdadeira, já aconteceu no passado isso comigo. Mas eu estou falando sobre equipamentos, tá? Quero dar uma parada aqui. Eu tenho que fazer é uma live ao vivo para tirar as dúvidas aí de muitos. Gente, vamos lá, tentar passar para vocês. Esse equipamento é bom. Eu quero que você faça quando se você tivesse tomar essa decisão de você comprar um equipamento desse. Não fique decepcionado. Não fique decepcionado depois quando tiver com o equipamento na mão. É melhor que você, tipo, compre já sabendo o que pode não ter. E depois você, André, poxa, você falou aquilo, fiquei até assustado, mas comprei assim mesmo. E até que gostei, André. Beleza, muito melhor assim do que ao contrário. É aquela história, é melhor você se preparar para o pior e vir o melhor do que se preparar para o melhor e vir o pior, né? Então é muito melhor. Vamos lá. Alguns comentários rápidos. Eu acho muito interessante esse acabamento dessa caixa. Você não pode transportar ele fora dessa caixa ou daqui te enviarem. Tá? Esse aqui vem assim. Tem uns que vêm na caixa de papelão com a espuma. Você vai ter que arrumar um jeito de pegar a espuma e enfiar ali dentro. Você não pode transportar ele. Eu falei que isso aqui é muito fácil de quebrar, gente. Isso aqui é antimônio. É pesadinho. Olha o barulho, ó. Isso aqui é antimônio. Uma pancada aqui, ó, já era. Se ele você nunca ligue, se você decidir comprar, eu já falei, falando, não ligue o aparelho sem a câmera aqui. Ela faz assim, ó. Tof! Ela vai dar um golpe aqui e vai quebrar tudo. Ela diz que ela faz assim, trrr, e quebra. Diz que eles não falam isso. Pelo menos se fala ali, tá em inglês, eu não vi. Tá, ok? Então, isso é um equipamento muito frágil. Tem que ser transportado aqui dentro. Dentro da casezinha, que ela vem com espuma. Muito cuidado, né? Eu até aproveitei. Aqui, como tem uma bolsinha aqui, ó, eu botei aqui o controle remoto e outras coisas. E peguei e botei as baterias aqui no lugar das outras, como reserva. Aí, ó. Tem as baterias, enfiei aqui dentro. E aqui eu enfio. Justamente, ó, gente, cabe certinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Ah, é aqui, ó. Por incrível que pareça, aqui. O que que entrava aí? Entrava aqui o carregador. Carregador. Ele entra aqui. Entendeu? Eu tirei o carregador, que eu levo o carregado aqui. Falando em carregador, deixa eu ver aqui se eu tenho alguma novidade. Que eu comprei duas baterias extras, nem sei se vai servir na cama. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Essa hora esqueci de ver. Já tem alguma atualização. Ai, coisa. Gente, eu uso smartphone, eu detesto isso. Vamos ver. Tem uma atualização. Sai de São Paulo lá pro Buraco Negro, que é em Benfica. Mas não chega. Eita caramba, tá tudo bem. Até que chega hoje. Mas vamos lá. Então tem que ser transportado dentro de uma caixa. Eu pensava. Então eu tô falando pra vocês, coisas que você não vê nos outros vídeos. Eu pensava que eu podia prender a câmera, sabe? Bota dentro da mochilinha. Não vai nada. Outra coisa é você ver eu mexendo. Você sentiu o equipamento na mão, ele é pesado. E você sente a fragilidade do equipamento, gente. É muito frágil. Então você tem que transportar dentro da embalagem com espuma que vem. Você vai ter que dar um jeito. Se é uma caixa, você reforça aquela caixa com fita para ela durar bastante, enfia ali dentro. Tá? Se você não quer chamar atenção, você cobre o que está ali é da caixa. Mas então essa aqui é muito interessante. Caramba, gente. Aqui é tanta coisa. Ah, sim, eu vou falar sobre um lançamento do que eu vi aqui, mas eu não tinha que falar sobre isso. Outra coisa importante, tá? Naquele vídeo que eu botei as duas câmeras, o gimbal, pô, você fica assim, caramba! Como disse, eu gostei do irmão Alan Leme, do canal Puxador de Fibra, né? Passarinheiro ele, registrado no Ibama. Então, quem gosta de passo pode acessar, o link tá aí no, no, nos canais parceiros. E olha, gente, foi incrível o que ele falou. Fazendo, André, parece que está em câmera lenta. E realmente parece. Se você voltar lá no vídeo que eu subo em cima do telhado, parece que eu estou em câmera lenta e não estou.
Porém, uma coisa é você ver esse vídeo pequenininho no celular, então, gente. Aí que você é enganado. Aí que você é enganado. Vamos pensar numa coisa bem simples. Tá? Qualidade de imagem. Um probleminha desse tamanho, o que acontece quando você amplia? Você amplia o problema. Então, um movimento que a câmera faz isso, ali no celular, você não percebe esse tamanho. Quando você amplia a imagem, aí aquilo faz um movimento brusco. Aí tu, nossa, a imagem tá tremendo. E como é que eu não vi isso? Tá pequeno. Como é que você vai perceber? Então, quando nós vimos aqueles vídeos, aprendi isso depois com o tempo, com quatro comparações, você pode até comparar imagem, qualidade de imagem, mesmo assim, aí já te dá uma noção, mais ou menos, tá? Cor, beleza. Brilho, som, que ele vai, a pessoa vai trocando. Mas vibração, não. Vibração, muito pouco. O ideal é você ver ela em tela cheia, só aquela imagem, aí que você vai perceber. Então, eu, sinceramente, para mim, tem muita mentira em muitos vídeos que eu vi. Ou omissão. Mas cuidado mesmo, né? Se eu omiti, eu omiti por algum sentido, né? Então, omissão. Então, tem até um parece que é um irmão em Cristo que está querendo comprar. Beleza. Quer fazer isso? Faça. Mas faça com os pés no chão, tá? Não seja iludido, não. Quando eu uso esse equipamento preso nisso aqui... Ué, cadê? Isso aqui é só o... Ah, tá aqui. É só o outro que eu falei. Preso nisso aqui, assim, firme, gente. Fica muito legal. Mesmo assim, você tem que segurar firme. Por quê? Na hora dele fazer assim... Ah, prestem atenção, gente. Olha só. Falando nisso aqui. A Navicite pra entrar ali apertada. Olha o que é que eu fiz. André! Passei a lima aqui. E a lima aqui. E tá voando contra. Pena que ela não voa. Vai, não voa. Pena que as contas não voam pra ir embora, né? Deixa eu prender aqui tudo de novo, pera aí. Ah, com peso aqui justamente. Então, é importante você entender as limitações do aparelho, tá? Vejam só, o que é que ele faz? Então, ele faz de conta que ele está aqui. Então ele faz esse movimento e esse movimento. Então ele faz assim e assim. Assim, assim, e assim, e assim, ok? São as opções que tem, tá? Então, o normal, que é a opção 1 ali, no caso dele, ele faz assim, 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 assim. Então, bacana onde fica a imagem, eu gosto mais de usar esse, né? Se você arriar, ele sempre mantém o nível do horizonte, ele nunca faz isso. Então, é que eu tenho outra função que você faz isso, porque você volta, ele vai macio fazendo isso. Mas uma coisa que eu... Presta bem atenção, gente. Aqui, vocês estão vendo aqui, eu estou filmando, só para você imaginar. Se eu faço isso, ele não vai corrigir. Tem algum mecanismo de... Tem algum quarto motor que compensa quando você faz isso? Não tem. Então a imagem, ela vai ficar assim. Por isso que você deve ter visto no outro vídeo. Poxa, André, ainda estou vendo a imagem se mexendo. Claro, gente. Outra coisa, quando você, se você está fazendo isso aqui, ó. Ela vai manter paradinha, mas vai ficar aproximando e afastando. Teve imagens que eu fiz lá no museu espacial, que eu passei e não percebi que no meu andar, no passo, que eu tava, eu fiquei fazendo assim com a câmera, a imagem ficou. Eu até acelerei a cena e ficou assim a imagem. Ela falou, opa, melhor deixar em câmera lenta que quase ninguém percebe. Ficou fazendo assim, ó. São coisas que você vai pegando depois. Mas, olha, o vídeo pra mim, gente, mais mentiroso que tem, vou achar aqui agora, eu digo que é mentiroso, que não é possível, gente. Tem que ter alguma coisa errada. Tem que ter alguma coisa errada nesse vídeo. Eu vou entrar aqui no YouTube, enquanto vocês estão me vendo, eu vou estar aqui, Gimbal, WG Bike. Já vou pegar, gosto de pegar desse cara daqui. Aqui, vamos ver um aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vamos lá, vamos analisar um bocadinho. Gente, tem coisa errada. Deixa eu ver se foi esse daqui. Tem um que eu gosto muito, que é o mais forte. Já vi por aqui daquele cara. Aqui, essa daqui. Vou até tirar o fundo musical aqui pra não pegar a musiquinha. Essa aqui já é de outra pessoa. Então ele começa aqui. Ó. Olha, gente. Olha para isso, está preso no peitoral do cara. Olha o que a bicicleta está fazendo. Vamos pensar agora em destroçar o teu gimbal. Olha o que a bicicleta está fazendo.
Aí tu olha pro horizonte, muito pouco, gente. Essa câmera tá fazendo assim, ó. Como é que o horizonte tá se mexendo tão pouco? Não tem gimbal que resiste a esse impacto aí que ele tá tendo. Olha pra bicicleta, só basta olhar pra bicicleta, ele aqui no peitoral tá fazendo assim. O que muitas pessoas não sabem, tá? Sobre esse equipamento. Aqui, vou dar uma pausa aqui. O que muitas pessoas não sabem sobre esse equipamento, vou prender ele aqui agora. Eu tenho convicção do que eu tô passando pra vocês aqui, vocês não vão ver em outros vídeos, pelo menos não ainda. Só quando eles pararem com essa bobeira de ficar melando os aparelhos aí, e botarem eles, ó. Vou prender ele aqui, ó, entrou folgadinho, gente. Tava arrochado, gente. Isso aqui é antimônio, poderia, como eu disse, e vai abrir. Quebrar o gimbal. Opa. Essa nave City, coitada. Essa nave City, gente, o que ela já sofreu na minha mão. Então já falei, é queda, é isso. Isso. Ela aguenta bem. Essa sem vergonha. Um outro ponto importantíssimo. Não sei se vocês estão vendo aí que eu tô aqui com as duas mãos ocupadas. Gente, é isso aqui, ó, esse tira e bota. Isso é antimônio. Já botei até uma graxinha. No lugar que entra o parafuso, botei uma graxinha. É um atrito. Vai chegar um ponto que, se você tomar cuidado para não forçar, você vai desgastar a peça. Um disco com tiro e bota em antimônio. Vai querer que renda o máximo possível. Eu esqueci. Por que eu prendi aqui? Deixa eu ligar. Pronto. Ah, aqui. É por isso que eu prendi aqui, ó. Deixa eu voltar para cá. Pra vocês poderem ver. Bem grande. Aqui. Ó, eu faço isso, ó, ela continua no horizonte. Tá? Vou virar pra vocês, né? Ó, eu levanto, ó. Abaixo, viro, ó lá, ó. E ela continua ali. Perfeito, né? Mas ela tá equilibrada. Eu posso fazer isso aqui, eu mesmo posso ajustar, ó. Eu mesmo ajusto. Eu quero que ela fique assim, ó. Ó, agora ela não vai voltar. Eu mesmo ajusto. Ele sabe que eu tô querendo que ela fique aqui, ó, o equipamento. Então, veja, se eu tô fazendo uma pouca força pra fazer isso aqui, e ele tá entendendo que eu quero que ajuste. Ela vai ficar assim, filmando. Se eu tô entendendo isso, imagina nessa bicicleta que vocês estão vendo aqui. Gente, fala sério. Vamos falar sério. A pancada que isso deve tá fazendo aqui. Até desligar. A pancada que isso deve tá fazendo aqui. A pancada. E esse equipamento vai continuar apontando para frente. Eu observei que eu na bicicleta. Olha aqui. Eu observei que eu na bicicleta. Conforme ia fazendo assim na rua, ela foi arriando. É como se eu tivesse com a mão aqui ajustando. Tá entendendo? Ela foi arriando. Quando eu vi, ela não ia consertar. Que ela, como se ela estivesse entendendo que eu virei ela. Mas é a pancada. O peso tava fazendo assim. Até que ela já tava assim, ó. E ela ia manter aquilo. Aí eu parei, liguei, desliguei para ela novamente arrumar, ficar no horizonte. Horizontalmente alinhada. Mas com o balanço da bicicleta, ele ia fazendo isso. De uma bicicleta, nem uma bike, essa coisa monstruosa que o cara fez aí. Vou botar aqui, ó. Até eu botar aqui, eu boto com o bom cuidado, gente. Só com ela na mão é que você vai entender. Fala assim, André, agora eu tô entendendo que você tá falando na fragilidade. Mas vamos continuar vendo aqui o vídeo. Olha para isso, gente. Isso aí não é o melhor, não. Tem que ter uma imagem bem melhor. Mas olha para a linha do horizonte. Não olha para a bike, não. Tá muito estabilizado. Muito estabilizado. Tem caroço nesse angu. Pode ter certeza que tem caroço nesse angu. Não é possível. Tá? Não é possível. Ou o cara, além de fazer isso, ele acionou ainda por cima o estabilizador do próprio YouTube. Porque uma coisa que eu estou notando, observem bem, onde é que estão as curvaturas da lente? Olho de peixe. Já tem alguma coisa aí que tem alguma coisa errada. Cadê a curvatura do olho de peixe? Você entendeu? Eu estou notando, mas muito pouco. Exatamente. É aí onde eu quero chegar. Com imagens, tá? Que não tem curvatura olho de peixe. Ó, assim, não, tem um pouco apareceu. Ó lá, as árvores passam, mas não entorta. Olha lá. Não está entortando. As árvores não estão entortando, gente. Elas não estão entortando, tá? Se você joga esse tipo de imagem no estabilizador do YouTube, ó, e
Então, francamente, eu não estou acreditando que esse equipamento é esse que eu comprei aqui. E olha que está anunciado mesmo, tá? Tudo bonitinho. Eu não acredito nisso, não. Tá? Um outro vídeo rápido aqui. Nós voltarmos aqui. É esse aqui que eu vi muito, esse rapaz aqui com essa camiseta aqui. Cadê? Cadê? Aqui. Esse daqui, ele fez... Ó. Ele mostra... Ó lá, ó, o mesmo. Ó, o mesmo que eu comprei, gente. É o mesmo equipamento, gente. Deixa eu ver aqui, ó. O mesmo. Ó. Estão vendo a mesma coisa. Ó lá. Ó lá. Você não dizer que é outro. Ele vai abrir. Olha o detalhe do fechinho azul. Ó. É macio, que ele tá mostrando que é bom, que é seguro. Vai ver que é a mesma coisa, ó. Só que o dele, porque é americano, vem com as duas baterias, né? Ó, o mesmo. O mesmo. O brasileiro é pobre, né? nem mandar. Só que o dele vem escrito aqui WG, aqui vem da Fairtech, né? WG, que é o que vem aqui na caixa. Essa é só questão que eles mudaram, né? Mais nada. A bateria mesmo, tudo a mesma coisa. Até caiu aqui o controle. Deixa eu botar aqui dentro, porque eu esqueci, não posso perder, não. Bota essas coisas pequenas aqui dentro. Bom. Aí ele vai blá, mostrando, ó lá. Aí ele prendendo, ó lá. Vocês vão ver ele prendendo, ó lá. Ó. Gente, ó, observa aquele movimento, dá uma parada. Vou voltar aqui, observe. Ó. Observe o próprio preso aqui no peitoral, ó lá. É fácil daquilo, aquilo já faz assim, gente. Ó. Pra que esse alinhamento todo? Se ele vai ficar assim pulando, sacudindo. Quando ele terminar de sacudir, não tem aparelho que registra, gente. Que resista a uma coisa dessa. Ainda por cima, como ele prendeu. Olha lá. Ele prendeu por cima. Deixa eu dar uma pausa aqui. Ele prendeu por cima. Cadê o equipamento? Ele prendeu. Note. Ah, tá vendo? Já rodou aqui, ó. É uma pancada que pode quebrar aqui, ó. Fácil, fácil. Aqui tem duas maneiras de você prender. Você pode prender aqui embaixo ou aqui. Ele prendeu ela por aqui, gente. Virou mais uma alavanca assim, ó. Presta atenção. Aqui seria o lugar mais seguro. Mas ainda prendeu assim. Aí ficou assim, ó. Por si só já ficou assim, ó. Fora o problema da tripidação, gente. Não tô porcando dessa. Tá dizendo que o cara que é mentiroso, gente? Certas coisas falam por si só. Tá ok? Tô dizendo, tô mostrando a você que não condiz. Ó, aqui ele vai fazer um teste com ela, uma GoPro presa sem nada, né? Ó, tremendo tudo, tá? Normal, ó, tá vendo? Junto com a bicicleta, o horizonte tremendo, tudo junto. Pode notar, olha pelo horizonte. Ah, o horizonte. Aqui já não é mais, aqui ele já botou o gimbal, pera aí. Aqui ele já botou o gimbal. Deixa eu ver aqui. Olha lá, pode ver o horizonte tremendo, tudo junto. Tudo junto. Tá? Agora aqui, agora ele vai descer com o gimbal. Olha pra isso. Gente, o horizonte está praticamente parado. Olha a força que ele está fazendo descendo isso aí. Gente, pelo amor de Deus, vocês realmente acreditam que esse negócio molenga aqui, presa aqui, dando essa sacude dela do caramba, tá conseguindo manter isso aqui firme assim? Gente, não tá não. Eu tô com o meu na mão. Quando você tiver o seu na mão, você vai fazer um vídeo e vai dizer: André, você tava falando certo. Então, tem alguma coisa errada aí, gente? É uma coisa. Outro detalhe, tá? Com certeza, eu vi um vídeo dele dizendo que esse equipamento aqui é frágil, que o outro da, né, GoPro, o outro da Ego, uma coisa assim, é mais forte. Gente, isso não foi feito para essas coisas. Se você mora nos Estados Unidos, tem grana para queimar, né, para você estourar, torrar, você não tá nem aí, que isso quebra na quinta, como dizia meu falecido pastor, você joga na sexta e no sábado compra outro, beleza. Mas a gente não é assim, não. É um sufoco para conseguir, né? Paguei, como eu falei, 745. Isso porque eu não fui taxado. Se eu fosse, eu tava lascado. Dá uma parada aqui. Aqui eu já mostrei bastante. Eu vou mostrar pra vocês agora. É um lançamento que eu vi. Eu procurando capa pra ilustrar, tá até aqui, ó. Eu procurando isso aqui. Achei isto aqui, esse lançamento aqui. Deixa eu explicar pra vocês, tá? Olha, prestem atenção, tá? Eu falei pra você que tinha de dois... De três e dois eixos, tá? Tem três modelos. Deixa eu entrar aqui no site da Fairtech.
Gente, desculpa aí, tá falando, mas tem que falar. Tem que fazer assim mesmo, tem que ser cumprido. Não é corta, não. Aqui é a Vera. Eu faço botando. Vê, quiser ver, vê. Não vê? É... Cadê? É... Feio... Como é que escreve isso aqui? Feio Tech. Tem que estar sempre olhando. Aqui. Feio... Acho que é isso. Tech. Feio Tech. Aqui, feita. Vamos abrir aqui. Não sei por que tá demorando pra carregar aqui o vizinho com o Windows 7 dele, porque assim abre rápido. Se bem que eu não sei se a Microsoft tá fazendo de propósito, né? Que você abre aqui, ó. Abre rapidinho o Windows Explorer. Vai. Deixa eu ver se já carregou lá. Ah, agora já carregou, agora deixa, demorou demais. Deu alguma coisa errada. Vamos lá, ó. Aqui, ó. Esse meu aqui, ó, tem, ó. É esse de três eixos que vocês estão vendo aí. Três eixos também só para o GoPro, aquele modelo, esqueci o nome daqui dali. O Mini, dois eixos, é o que eu estou mostrando lá no Mercado Livre. E o Light, que eu esqueci, que é de dois eixos. Caramba, André, dois eixos. Um eixo. Eu, hein? Ih, tô trocando as bolas. Um eixo. Como é que ele vai fazer alguma coisa com um eixo? O que é que ele faz? Pela posição dele, tá? A única coisa que ele mantém estabilizado é isso aqui, ó. Tá vendo? Pela posição, o motor deve estar atrás. Tá na cara que o motor está atrás, olha lá. Não. Se o motor está atrás, não é assim. Porque não há nem espaço que ele vai bater. Deixa eu ver se vocês estão vendo aí. Eu estou mostrando para vocês. Ah, tô. Isso. Achei que eu estava mostrando. Então, não tem nem espaço. Tá vendo? Ele vai bater. Então só pode ser assim esse motor. É o Light, ó. Então se você, por exemplo, tá aqui e você faz esse movimento, ele não vai fazer o horizonte. Ele fica sempre mantendo o horizonte, que é interessante, entendeu? É muito interessante isso. Mesmo, tá vendo? Mesmo só que de um motor. Vamos voltar aqui. Novamente. O de... aqui, o Mini. Esse você pode comprar também, tá? Porque sinceramente, essa questão, tá? Deixa eu ligar aqui de novo. Essa questão aqui não tá acionada ainda, tá? Tá acionada apenas como tá funcionando aqui, apenas na verdade vamos dizer assim, como o uso de dois eixos, tá? O que ele tá fazendo aqui, você com dois eixos faria. Agora que eu vou acionar. Opa, errado. Pera aí. Tá errado. É dois. Pronto, agora sim. Aí esse funciona assim. Eu viro rápido. Ele vira e ele abaixa. Olha lá, ó. Então ele tem todo esse movimento. Assim, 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 assim e assim e assim. Esse é o terceiro eixo. Então, isso que vocês estão vendo aí, ó, deixa eu ligar. Ele tem, ó. Ele tem a base, porém ele não tem esse daqui, ó. A máquina é presa aqui. Então é só você conseguir visualizar na sua mente, ela é presa aqui. Então ela faz pela foto, você vê que ela faz pelo movimento que está ali, ela faz esse movimento, ó lá. E a base, do jeito que está ali, ela faz, olha lá, esse movimento e esse movimento. Agora, ela não pode rodar. Isso ela não pode fazer, que ela não tem o terceiro eixo. É você que tem que fazer esse lance com a mão. Tá? É você que faz isso aqui, ó. Isso quando ela está assim, como você está vendo aí. Tá? Porque ela está nessa posição. Quando ela está em pé, tá? Se você imaginar, tá? Esse equipamento tá assim. Se ela trabalhar assim, se você imaginar, isso aqui vai ficar assim, em pezinho. Aí ela vai fazer esse movimento. Ela faz os dois movimentos. Ela vai fazer assim e assim. Ela só não vai fazer assim, tá? Do jeito que ela está aí, ela faz isso aqui e aqui. Tá? Essa para você. Então, ou seja, eles bolaram uma coisa bem interessante. Você economiza do dinheiro, né? Tem um motor a menos, tá? E nessa posição que vocês estão vendo aí,
Vou subir mais um pouco aqui. Nessa posição que vocês estão vendo aí, quer dizer, bem diferente da minha, que está aqui, porque a minha tem o terceiro eixo, você consegue fazer, ela vai fazer esse movimento, tá? E vai fazer esse movimento. Ela só não vai fazer esse. Isso ela não tem como fazer. É você que vai fazer com a sua mão, segurando, fazendo isso, ó. É você que vai fazer. Olha, interessante que na minha cabeça, eu ia comprar esse que era mais econômico. Surgiu a oportunidade, o preço foi bom. Eu comprei com 3, tudo bem. Mas eu sinto que esse negócio que ele faz assim, inclusive teve um colega que falou assim, André, eu tô notando que ela tá dando uns trancos. Primeiro o YouTube já faz isso. Você pode notar que tem vídeos profissionais que, porra, mas tá dando um tranco, parte já é do YouTube. Segunda coisa é do equipamento, sim. Com o peso da câmera, quase que você não vai perceber. Observe que ela dá uma são os ímãs aqui. Tá? E ela faz também assim. Então eu notei que quando ela faz isso, ela não faz suave. Ela faz assim, ó. Fica esquisito. Então, muito melhor. Eu tô chegando à conclusão. Isso na minha cabeça, tá? Na minha cabeça. Tô achando que talvez os dois eixos fossem melhor. Por quê? Você faria esse movimento. Segurar assim com muito cuidado. Você faria esse movimento aqui, ó. Mais macio do que o equipamento. Você tá parando aqui, você vai. Já ela ia fazer assim, ó. É, porque quando eu viro. Olha aqui, ó. Deixa eu ligar para você entender. Ó. Tá? Ó, tô apontando para lá. Se eu virar bruscamente, ó. Parece que ela tá, você, André, tá fazendo um movimento macio. Não tá não. Não tá não. E você ainda tem que dar uma certa ajuda aqui, ó, ela para. Agora que ela vai alinhar, ó. Parece, né? Não, ela faz assim, ó. Ela dá uma não vai aquela coisa macia, entende? Então, de repente, posso estar equivocado, só com equipamento na mão. Mas o que eu estou dizendo para você é que esse equipamento vai dar a mesma estabilidade que esse, apenas com essa alimentação do terceiro eixo, ok? E você, isso ela não vai poder fazer. Aqui, ó, ó, eu estou apontando para lá, virei rapidamente para cá. Ela não vai fazer isso. Ela vai virar na velocidade que você está virando. Então, você vai fazer o quê? Devagar, porque você não tem o terceiro eixo. Mas esse movimento aqui e aqui, ela vai fazer, ó. Esse aqui, ó, ela vai fazer normalmente essa daí, ó. Isso aqui essa faz. Ela só não vai fazer isso. Isso ela não vai fazer, porque ela não tem o terceiro eixo. E, nessa posição, porque se ela estiver em pé, se isso aqui tiver, ó lá, como está ali, vocês estão vendo isso aqui assim, ó. Não posso virar porque ela vai bater aqui, tá? Mas se ela estiver assim, com outro eixo aqui, e você fizer isso, ela vai fazer. Tá? E vai fazer isso aqui, assim, ó. Ela vai fazer isso aqui e vai fazer isso aqui. Porque a posição é certinha dela fazer esse movimento. Tá entendendo? É muito interessante isso, muito interessante. Gente, é porque... Eu sei, o vídeo pode ficar cansativo, comprido, mas... E acabou que ainda não mostrei ainda, né? Olha só, eu tô querendo esmiuçar tudo isso pra você aqui. Tirar a dúvida mesmo, que você sabe. E tem coisas que você ainda, quando comprar, vai dizer, caramba, André, ó, seu vídeo me ajudou muito, graças a Deus, tem muita pessoa falando isso aí. Mas você ainda não falou sobre isso. Ih, tô rindo aqui da gatinha querendo dar um bote em algum passarinho. Agora, vamos lá, gente. A novidade. Aí. Tá chegando, olha o precinho. R$799. No Mercado Livre, hein? Não sei. Durabilidade. Vamos lá, tá? Meu pensamento, tá? Pontos fracos. Aparentemente robusto, parece que é emborrachado. Eu já não gosto de emborrachado, pode ser bom para segurar, tá? Mas adoro agarrar demais sujeira ali. Depois, com o tempo, fica tudo peludo aquilo ali, é horrível. Mas vamos lá. Esse teclado espero que seja bom. Porque os pontos fracos, tá? Até das câmeras da Nave City, tá? Deixa eu tirar aqui. Deixa eu soltar. Até os pontos da Nave City, o ponto mais fraco dela é os botões. Esses é obviamente que vão embora. Botões e os conectores micro USB HDMI. Porque tira e bota, tira e bota, tira e bota. Toda hora que eu faço um vídeo, não sei como. Já tá dando algum mau contato. Às vezes eu boto assim, faço assim que tá virando. Aí eu boto aqui WD Outlube, ó. Dou uma limpezinha para ajudar. Aquilo ali vem folhada novo, é novinho, mas tantas inserções já vai gastando.
Então, não sei a durabilidade disso aí. Ah, André, mas o seu é a mesma coisa. Exatamente, aqui tem um botão. Aqui tem um botão. Então, não sei. Esse aí, como é que chama, teclado chiclete, né? Que, chama, que é tipo é, micro-ondas. Tá aqui gravando. Deixa eu ver se eu tô gravando mesmo. Tá, tá gravando? Tá gravando. Sei lá, né? De repente eu tô aqui falando aqui à toa. Tá gravando. Então, tipo micro-ondas, tá? Aqui, ó. Estando bem perto, ó. Vamos ver aqui mais algumas coisas interessantes que essa marca com certeza deve ter. Olha lá, é bem robusto, tá? E aqui tem um vídeo que nós vamos ver. Olha lá, bem robusto ele, ó. Para celular esse modelo. Com certeza também deve ter para essas câmerazinhas, tá? Ó. Vamos ver agora um vídeo? Vou tirar o som, tá? Olha lá, vem dentro da caixa, uma caixa bonita. Olha lá, tem, parece que tem outras cores, fora o preto. Né? De repente aquilo não é emborrachado, posso estar enganado. Tomara até que não seja, por um lado é bom, já disse. É emborrachado. Esse é borrachado que vem aqui em cima da navecinha, só é para sujar. Bom, aí ele vai tirar da caixa, né? Olha lá, trabalha com três baterias, como todo gimbal desse que você segura que tem cabo, né? Esse meu eu seguro aqui, mas foi eu que fiz isso aqui de botar no lugar. Vamos lá. É, eu achei que a forma quando ele ligou, o pouco que eu vi aqui no vídeo, ele demorou, parece que foi mais lento, né? Olha lá, ligou. Olha lá, foi mais lento. Bom, se isso é bom ou não, vamos ver aqui o vídeo. Aí aqui está demonstrando para que são os controles. Olha lá, as funções. Tem MEMO1, MEMO2, parece que é memória, alguma coisa. Dinâmica, função, filmagem. Olha lá, pronto. E agora, vamos ver aqui o vídeo. Olha lá, uma demonstração. Olha lá. Aí ele botou a original aqui. Foi honesto. Foi honesto ele. Tá? E ele não podia aplicar o acho que não dava para aplicar o do YouTube aqui, que se aplicasse do YouTube, esse quadradinho que você estava vendo aqui ia ficar se mexendo, tá? O quadrado da outra máquina, ele não aplicou. Então tem também uma estabilização razoável, muito boa, tá? Muito boa, pode ver, ó, compara com a de cá de baixo. Ah, eu tô em cima, né, gente? Desculpa, me desculpa, gente, tô fazendo meleca aqui, né? Eu tenho que ir pro outro lado, me desculpa aí. Pera aí que você não tá vendo nada. Aí não dá. Pera aí. Pronto. Desculpa aí, gente. Esqueci mesmo. Vamos começar aqui de novo. Cadê? Aqui, ó. Eu esqueci, né? Assim não dá. É a besteira que eu tava fazendo. Tá vendo? Agora sim, vocês estão vendo lá do outro lado. Né? Tá vendo lá no cantinho de lá. Olha lá. Tava em cima que você ia ver. Essa é menor. Olha como é que ela tá aliviando mesmo. Observe agora as plantas, o prédio, alivia bastante. Gente, mas eu repito, esse equipamento não é para isso e você tem que usar o seu braço também. O da Osmo parece ser uma coisa boa que eu vou mostrar depois para vocês. Tá vendo? Olha lá. Olha a diferença. Então vai ajudar muito. Agora imagina, e é um celular, a tendência do celular, mas uma câmerazinha deve ser melhor ainda se tiver. Tá vendo? Tá aí, gente, ó. Achei muito interessante, tô passando isso pra vocês aqui, esse novo aqui, né? Gimbal estabilizador de dois... Ah, detalhe, ele é dois eixos. É que eu falei pra você. Pô, André, isso é ruim, bom de três. Olha, eu acho até que pra ação é melhor de dois eixos, que menos problema de dar alguma pancada. Isso é meu raciocínio, tá? Já disse, uma coisa você tá vendo o vídeo, você tá segurando e usando, pra você entender como é que funciona. Sinceramente, ó, esse movimento aqui você faz. Esse movimento você faz. E o preço é mais caro que o teu. É, o meu eu comprei lá fora. Isso aqui você está comprando no Mercado Livre em 12 vezes. Ok? É, deve ter que. E a tendência é, eu não vou dizer que vai aparecer mais, mas se eles baixarem os preços, vão aparecer mais. Vamos ver aqui se tem algum. Se tem alguma outra coisa a mais para. Isso é novidade, tá? Isso aqui. A tendência é, vamos ter concorrência. Ó, todo esse aqui é da MG, é para máquinas, vamos ver se tem algum... Ah, aqui, o da Osmo, ó. Pena que não botaram o vídeo da Osmo, mas esse aqui é fácil de ver. O da Osmo, gente, já vem com a câmera. Por isso que era esse preço daqui, você já está comprando a câmera, tá? Já está comprando, olha lá, ó. A entrada do cartão, pelo visto, tudo é ali. Ah, não, o cartão é ali da máquina, isso aqui deve ser alguma outra coisa. Parece cartão também. É, entrada de cartão sim. Então tudo aqui já está acoplado. É câmera, tá? De alta qualidade, HD.
Ela tem até ventoinha pelo aquecimento que ela dá, ok? Por isso que é esse preço. Por isso que é esse preço. Mas vamos dar uma olhadinha aqui, ver se eu consigo. Acho o vídeo chave, tá? Tá ficando comprido, mas você adianta se você quiser ou ver. Cadê? Ah, ó, Michael Oliveira já comprou um. Olha lá, é isso aí, Michael Oliveira. Mas vamos lá. O que eu quero ver se eu acho é um vídeo da própria Osmo mesmo. Testando, que eu acho muito legal. Infelizmente eu não vou ter chance de achá-lo. De achá-lo de uma vez só, mas sei lá, vamos. Não, isso aqui é de. Isso aqui tá, tá usando. Ah, e uso o celular, né? Pra poder ver. Depois eu vou até ver o vídeo do Marco Oliveira. O que, que ele achou aí? Ele botou aquela. Oh! Já vi que ele tá. Aqui, vamos ver isso aqui. Ó. Deixa eu dar uma olhada junto com vocês, ó. Já deu um zoom ainda a máquina dele. Pera aí. Câmera lenta, ela mostrando a câmera lenta. Isso é da própria Osmo, tá? Ah, mesma coisa que eu falei. Quando você faz assim, não tem jeito, gente. Olha lá. Não tem jeito. Você tá, a câmera tá entendendo que você tá fazendo isso. Ela não tem esse tipo de correção assim pra. Olha, ela faz assim, não assim. Olha lá, a ventoinha. Olha o que vocês estão vendo, olha lá, a ventoinha de refrigeração. A bichinha esquenta para refrigerar a câmera. Tá? Para refrigerar a câmera. Tô vendo aqui junto com vocês aqui. Ela tem mais recursos. Né? Óbvio, né? Óbvio. Ó, o punha, ó a punhadura aqui. Peso do bicho. Segura a mão. Olha lá, por aqui tá dando o colega fosse não ouvir travamento. Exatamente. Olha lá. Olha quando vira lá. Tem muita coisa aí, mas o vídeo que eu vi não é esse não. Infelizmente eu devia ter separado da própria Osmo mesmo pra gente ver. Eu acho lindo aquele vídeo correndo assim. Ah, vamos ver aqui se tem aqui. Deve ter aqui no próprio site dela. Deixa eu ver, foi lançado ano passado. Foi quando tomei conhecimento desses estabilizadores. Meses atrás. Ali já estão querendo usar. Deixa eu ver aqui. Um ano atrás, não. Opa, é por aqui mesmo. É por aqui. Provavelmente pode ser que seja esse. Deixa eu ver. Acho lindo uma cena correndo no campo atrás de uma moça e a câmera, infelizmente, aqui, olha lá, viu? Viu que apareceu aqui? Tem uma cena que é rápida, olha pra isso. Infelizmente aqui, essa cena daqui tá rápida demais. Aqui, pronto. Aqui acho que tem melhor. Vamos lá. Ah, não tem, não mostrou, pensei que fosse mostrar mais. Pensei que fosse mostrar mais. Muito pouco. Muito pouco. Bom, aqui que o vídeo está ficando longo demais já. Já estou já a... nossa, 38 minutos falando com vocês aqui. Gente, espero que esse vídeo seja útil. Você tenha mais noção sobre esse equipamento. Comprar com os pés no chão. Olha, eu tenho aprendido muita coisa com vocês mesmo. Gente, ah, André, o que você acha da câmera Atrio? O que você acha da câmera isso, da câmera aquilo? Gente, a gente está indicando até os bons links, como o link que tem colocado aí da Eken, que é indicado pelo grupo, Eken no Facebook. Mas aí a pessoa vai e compra em outros vendedores e depois reclama, gente. Gente, Facebook, grupo Eken, tá lá. Tá, até o meu vendedor já não comprei mais com ele, porque ele está pedindo muito mais caro já. Tá, e é só um diamante só. O do grupo indicado pelo grupo Eken são 4 ou 5 diamantes. O cara é vendedor exclusivo mesmo, quase que é exclusivo mesmo da Eken. Tá?
E lembrando um detalhe para finalizar, tá? Quem for comprar a EK agora, a EK está cada vez se modernizando. Se para melhor ou para pior, só botando lado a lado para comparar. Muita gente tem reclamado sobre a questão, André, meu cartão que veio não está acionando as configurações de 4K, só vai até 1080x30. Aí é o cartão que é falso, é, não é, não é, não é. Olha, o do colega aí, Felipe, né, do canal Versátil, e ele botou um vídeo demonstrativo aí no canal, é muito fácil, né, criar um outro canal que ele criou, da Ekin. E ele falou isso, que ele botou o cartão e não estava habilitando. De repente ele tirou a bateria e botou, pff, habilitou. E olha que o prêmio, o cartão que veio com ele já é um Evo, tá? Já é de alto, é Evo Samsung já. O vendedor de muito show de bola, manda um cartão de primeira mesmo. O que veio com a minha não é um Evo, né? Mas funcionou. E eu já testei na minha EK até cartão de 4, classe 4. Claro que deu travamento da imagem, mas foi. E no 4K travou de vez, ela foi funcionando, foi assim. Mas funcionou. Por quê? É a versão de meados de 2016. As novas são versões agora do final do ano já. Parece que está mais exigente. Não sei. Só sei que teve pessoas que não conseguiu fazer funcionar. Tem um colega que vai hoje, né? Vou até ver lá no Face dele, no WhatsApp dele, que ele foi hoje lá, ele está aqui do Rio de Janeiro, lá, e vai comprar um cartão classe 10 para ver se habilita o restante. Né? Gente, caramba, gente, 40 minutos, 41 minutos. Mas aí você adianta, você volta, você viu o que eu tenho que falar aí. Pelo menos você não vai dizer, poxa, André, você não me falou isso, você não me falou aquilo outro. Pô, se tivesse falado isso antes. Gente, tchau, tchau, obrigado pela atenção, Deus abençoe a todos, uma ótima semana, uma semana abençoada para todos vocês. Fui!